Felipe, hoje, terça-feira, a rotina dos treinamentos tá sendo dada a sequência, né? Como é que vocês estão avaliando para esse fim de ano 2019, que ainda não acabou, para, inclusive, um jogo treino, um amistoso, vai acontecer até um sábado, seria um primeiro compromisso, claro, além dos compromissos que já estão marcados com o Náutico e o Botafogo da Paraíba? A gente vem de 2 semanas e meia treinando praticamente físico, né? Essa última semana aqui o professor tá colocando bola, e a gente está podendo se conhecer, se adaptar à forma que o professor joga. Eu creio que até esses 2 últimos amistosos aqui, antes de fechar o ano, a gente vai estar bem.
Felipe, dentro de uma formação que a gente observa nos últimos treinos, né, basicamente o técnico Francisco Diá está mantendo mais ou menos uma formação e que você está sempre presente nelas. Né? Como é que está sendo também essa expectativa sua? Porque a gente sabe que nem sempre o atleta está no seu 100%, né, quando os trabalhos estão acontecendo, mas você já está tendo o voto de confiança aí do professor. Sim, como eu falei, a gente vem treinando físico praticamente, né? E essa semana o professor foi soltando, e aí, como você falou, ele vem colocando a mesma equipe sempre. E ali ele vai alternando comigo ali de primeiro volante, segundo, que a gente pode pegar no entrosamento também, e para que a gente possa chegar nesse primeiro amistoso um pouco mais solto. Tem uma preferência de primeiro ou segundo volante, não? Eu joguei a temporada passada todinha de primeiro, né? Mas eu não tenho ali no meio, tanto faz para mim. E rapidinho, né? A gente vê uma opção com três homens no meio, você é um deles, e três homens também no ataque, né? Essa expectativa de chegada também na parte ofensiva, dá para ajudar, dá para dar uma força? Dá. O professor pede sempre estar chegando ali na frente, né? Que o professor gosta de uma equipe muito rápida, de poucos toques para chegar na frente. E aí a gente vai se adequando a essa função que o professor pede para nós.